Desistir da papa. Eu não sabia o que como, eu ia fazer suco e nem cheio. Olha um copo de leite. É água no fogo. É a Jéssica que tá assim. Eu dou dói, vida. Eu tô achando que eu tô com alguma coisa nas amêndoas lá, olha. Oi, meu amor. Gente. Dodói, não. Oxi. Posso estar doente, dói? Não. Apoio lascou. Essa desculpa pelo correio da UPA de leite. Mas então, a gente vai dar uma relatória sobre a entrega de sexta-feira. Sexta de 9 às 20 e uma sábado de 9 às 16h30. Você é um comilão, comilão, comilão. Quer dizer, terminou hoje, né? A gente desce a ladeira, ela espera a concluir um pouco, a gente vai com ela. Na volta, ela deixa a gente na BR e a gente sobe. Aí vai começar outra segunda-feira. Eu não sei onde vai colocar a gente. Se ele colocar a gente no outro vídeo, vai ser essa mesma. A gente desce. Então eu vou de óbito mesmo, certo? Não sei.